Salve, rapaziada! Storm na área, trazendo vídeo rápido e objetivo hoje, então não vamos nem ter muita introdução, sem muita edição. Bora pra cima que eu vou falar de como ficou o Arc World depois desse update, depois dessa manutenção grande que nós tivemos. Então, rapidamente, pra começar, batemos 2.500 subs aqui no canal, então vou entrar em contato com o sub de número 2.500 e vou sortear pra ele ali, né? Ele já ganhou 150 BSLTs, o que equivale a uns 100 reais. Então, uma forma de motivar a galera que tá dando sub, que tá fortalecendo, tá comentando. Farei diversos eventos desse aqui no canal, rumo a 10 mil aí, hein, pessoal, que é a nossa meta. Então, bora lá pro Arc World. Queria começar trazendo pra vocês, primeiro, a economia do jogo. Galera, nós vimos coisas loucas acontecendo esses últimos dias. Se pegarmos aqui, né, a questão de camas e máquinas de Arkham, o que rolou foi absurdo. Quando saiu o anúncio do update, a galera entrou no jogo, nós vimos um pessoal desesperado, parecia que o jogo acabou, parecia que, meu Deus, tudo foi de F. Eu comprei, cheguei a comprar, pessoal, 1 milhão de Arkham por 22 BSLTs cada 10 mil. Vamos ver rapidinho como que isso ficou. Galera vendendo camas aqui, raras, a 225, vendendo máquinas de processamento de Arkham azul a 300, 240, acho que chegou a sair, ó. Nós olharmos aqui as maquininhas, chegaram a sair por 249. Então o pessoal realmente se desesperou, e isso foi meio que um efeito manada, né? Então o Arkham que eu comentei com vocês, no dia ele chegou a bater 22, você olha aqui, ó, venderam por 19 BSLTs. Eu consegui comprar 1 milhão por 22 BSLTs. Então, isso reflete o que eu sempre falo para vocês. Existem duas coisas: a economia e o conteúdo. Não é porque o conteúdo foi lançado e ele não atendeu às expectativas de um determinado público que você vai se desesperar e colocar todos os seus itens para vender, galera. Isso é doideira. Aí teve o anúncio do Simon no servidor 1, falando que ele ia parar de jogar, e aí todo mundo começou a vender os itens, aí passa 2 dias, o Simon fala que não vai mais parar, tá tendo guerra agora. Então, eu sempre reforço muito aqui no canal, vamos ser honestos, transparentes com o conteúdo, transparentes com o que está acontecendo, para que você, jogador, não vá no chat geral, fique no efeito manada, e acabe caindo ali em alguma armadilha, acabe vendendo suas coisas por um valor ilusório, absurdo, né? Igual vendendo máquinas e camas por 200 BSLTs. Pessoal, aquilo pra mim é uma loucura, tá? Porque não fazia sentido nenhum a galera achar que o Arkham não tem mais valor. Então, falando economicamente, eu já ouvi muita coisa. Eu ouvi galera falando que a Land não funciona mais, eu ouvi falando que o Arkham não vale mais. Pessoal, desde que saiu a manutenção, eu demorei até para me pronunciar, primeiro eu expliquei o conteúdo e agora eu dei uma análise geral no jogo, porque eu fui entender tudo e olhar, né, conversar com as pessoas, o que estavam fazendo, entender como que o pessoal tá ganhando bastante BSLT. E sendo bem honesto para vocês, eu fiz muito BSLT com chat, bom? E agora eu estou fazendo os meus barcos para os meus despachos. Teve gente que priorizou fazer os despachos, então o cara gastou mais comprando os barcos no começo e vendeu caixas de Blue Arkham, 5 mil Blue Arkham, por 500, 600 BSLTs. E é óbvio que o Blue Arkham vai cair de preço até chegar próximo da troca ali. Então, o que eu reforço muito, saiu um update, saiu um conteúdo, saiu uma novidade, vá atrás dos criadores de conteúdos que vocês gostem nas lives, no YouTube, entendam o que, pessoas de confiança, claro, que não vão te induzir a fazer nada, entenda o que está acontecendo, analise, veja se o modelo atual tem fit com o que você quer. Então agora, Storm, o que as pessoas estão fazendo para ganhar? Teve gente que ganhou com o Chatbon, agora o Chatbon já está caindo de valor. Teve gente que ganhou muito com fazendas, então tirou a casa da land e só plantando e vendendo recurso, porque o recurso subiu muito. Então, nos meus vídeos passados, eu sempre falei para vocês, o Chatbon arcano deve cair, o material do Chatbon deve subir de preço. Então, muita gente desesperada, meu Deus, o jogo acabou. Galera, presta atenção, entende a economia do jogo.
Hoje as formas que estão boas, trazendo aqui para vocês. O Blue Archeon, você consegue despachando e também muita gente ganhou bastante com as peças dos barcos que vem aqui das expedições. Então faça pelo menos 3 barquinhos pequenos e coloque aqui na sua casa, tá? Na medida em que o Shatgun Azul descer de valor. Mas por que, Stormy? Quem comprou o Shatgun Azul caro e fez isso no primeiro dia nas 3 casas, vendeu e já pagou o investimento que fez no barco, porque o Blue Archeon valia muito. Então agora é uma questão de você analisar todos esses recursos, entender como você vai trabalhar isso para tomar a melhor decisão. No caso, você tem as opções: upar rápido seus despachos, mais rápido do que as outras pessoas, se você quiser investir. Então eu vou fazer aqui, Storm, um barco de trade, um salvage aqui, né? E vou colocar ele roxo antes que todo mundo para fazer Arcadia Ancia. Provavelmente você vai trazer coisas que nenhum outro barco traz, em quantidades que nenhum outro barco traz, e vai ganhar muito BSLT. Tem gente vendendo esses fragmentos por 70, 80, os fragmentos grandiosos. E um barco upado deve trazer muito isso. Só que se você perder o time, ficar pensando, ah, eu vou fazer isso daqui uma semana, e você fizer quando o recurso estiver caindo, você vai investir, vai se frustrar porque não tem o retorno disso, e vai ficar revoltado ali com o jogo. Então, saiu, mais uma vez, reforço, saiu o conteúdo, analisa, toma uma decisão e segue aquela linha. Bom, eu vou derrubar a minha casa, vou plantar pra caramba e ficar vendendo. Faça esse dinheiro. Se você vê que o amigo seu do lado tá fazendo dinheiro com o Shatgun, não tenta fazer os dois. Foque na sua estratégia que tem sentido para você e que você vai conseguir executar. Então, mais uma vez, os despachos são ainda possibilidades boas com relação ao Blue Archeon. Então, se você joga, né, Blue Archeon aqui, você vê que o preço dele ainda está 74, 75, ainda é um valor infinitamente superior a Blue Salt, o que faz com que seja algo vantajoso se você construir barcos de uma forma inteligente. O Shatgun já não está mais daquele jeito, porque ele, o Shatgun Azul no primeiro dia bateu 55, 60 BSLTs. Quem aproveitou vendendo aqueles Shatguns fez um recurso muito bom, praticamente pagou todos os barcos que investiu, beleza? E o Archeon das casas, pessoal, ele ainda é extremamente importante, porque se para construir um barco e para fazer despachos eu uso Shatgun no barco, despacho eu uso Espírito de Lúmina, que é Archeon, toda a base é o Archeon vermelho. Então eu vi no chat do jogo o pessoal falando que o Archeon não vale mais nada. O Archeon é o centro da economia ainda. Ainda. Não se preocupe em fazer Blue Archeon para trocar na Blue Salt. O seu foco é despacho hoje para peças e para tudo. Blue Archeon você vai pegar e vender no mercado. Blue Salt é lá na frente, quando começar a ter Kraken, muitos barcos fazendo os despachos longos, trazendo, sei lá, 5, 10 mil de Blue Archeon cada despacho, a gente não sabe. Mas um barco provavelmente chega a trazer 2 mil num despacho, um barco upado. Então com certeza vai dropar muito, tá? Agora eu preciso que vocês analisem e tomem essas decisões inteligentes. Eu vi atrocidades acontecendo, pessoal vendendo lands muito baratas, porque estava quitando do jogo, e muita gente foi no efeito manada. Então reforço, não estou falando que o jogo é bom, que o jogo está perfeito. Estou falando para vocês analisarem essas questões que eu trago e tomarem as decisões de vocês, porque sempre há possibilidades. Como dizem sempre, né? Enquanto uns choram, outros vendem lenços. Então, pessoal que investiu no barco, comprou muito Shatgun. Eu estava vendendo muito Shatgun. Quem construiu o barco rápido, começou a despachar e vendeu Blue Archeon. Tinha gente que estava comprando Blue Archeon. Então, sempre que você tomar uma decisão sem pensar e sem analisar, a tendência é que você pague o preço disso depois e você seja cobrado disso, tá? Então, queria fechar a parte da economia, porque eu acho que ela está se reestruturando, mas ainda existem muitas possibilidades. Cabe a você entender tudo isso e analisar o que é melhor para você, beleza? E agora falando do conteúdo. Pessoal, o conteúdo não foi o que todo mundo esperava, não achei bacana, eu não acho legal uma dinâmica onde tem uma ilha e todos os mobs nascem lá, isso é completamente chato.
Eu gostei muito do PVP, a Juicy tomou uma atitude legal, contestou a Juicy na madrugada, pegou os mobs da ilha, foi muito massa. Tá uma dinâmica que nós não vemos há muito tempo. Só que isso deveria ser muito mais dinâmico. Muito mais dinâmico. Então, de conteúdos, despachos, tudo bem, é um conteúdo não fede nem cheira, que você manda seu pet despachar, coleta umas coisinhas, é um idol, né? E a conteúdo idol pra mim tanto faz, não existe se é bom, se é ruim, nunca vai ser bom. E o conteúdo marítimo, existe uma infinidade de possibilidades. Então, mandei um feedback pra XL Games, implorei pra eles, falei, cara, mude a forma em que o conteúdo marítimo foi aplicado. Ah, Storm, aí eu vejo o feedback de gente lá. Então, vamos mandar o cara pra lua, e aí na lua a gente pega o Blue Arkham da lua, cria o Arkham roxo na estratosfera e traz com foguete, joga no barco, vira um submarino, XL, arruma. Pô, vou pôr o pé no chão. Falei claramente pra eles, falei, pessoal, vocês não criaram mobs ancestrais? Veja a quantidade de recurso de Blue Arkham que esses packs geram a cada 4 horas, porque deu 4 horas, a gente vai com o barco, mata tudo e volta e entrega. E vai fazer outra coisa, deu 4 horas, sobe no barquinho, mata e entrega. Não existe o conteúdo marítimo por enquanto, né? Vai ter lá o galeão, matar o Kraken, mas o mar em si não está sendo nada explorado. Falei, por favor, coloquem esses mobs de forma espalhadas no oceano para que as pessoas encontrem mobs aleatórios entre os 3 mapas e tenham a possibilidade de matar um Ancestral 4, um Ancestral 5 para a galera que tem 13, 14k e se arriscar por isso num barco e levar até a costa. Ganhar um recurso por isso. Não precisa ser 2k de Blue Arkham, mas de uma forma que crie um dinamismo no mar onde nenhuma guilda consiga dominar. E que se a guilda quiser dominar, ela vai largar completamente a terra. E isso abre espaço para os jogadores farmarem rifts e ancestrais. Então eu acredito muito que esse jogo é uma questão de espaço. As pessoas, se focarem no mar, vão abrir espaço na Rift, para outra guilda fazer Rift e para os ancestrais ficarem abertos para os free to plays. Então, eu acredito nesse dinamismo de espaços entre farms e falei, por favor, XL, revise essa simples alteração de tirar os mobs da ilha, quebrar em mobs, né? Com níveis diferentes, recursos diferentes, espalhar pelos 3 oceanos, vai motivar um cara que tá jogando ele e o amigo dele, 13, 14k, sair com o barquinho dando rolê e arriscar pegar um pack e levar isso até a costa. Ah, Storm, mas aí ele pode ser gankado. Sim, essa é a graça que existia no Arcade com pesca. A pesca, o cara ia lá, pescava e tentava levar isso pra costa e podia ser gankado. Simplesmente alterando essa dinâmica do ancestral, começamos a ter ali uma esperança de ver o mar sendo utilizado, as pessoas competindo por um recurso e você tendo a oportunidade de desfrutar do mar. Porque hoje o mar está muito limitado e nichado ali as guildas que estão brigando pelo recurso. E isso eu não achei que ficou bacana, beleza? Então, eu reforcei isso com a XL. Eles sabem que o conteúdo não está legal. Eles receberam inúmeros feedbacks e falaram, olha, sabemos que o conteúdo não foi bem recebido, por isso que eu já levei essa ideia para eles, falei, meu, tenta mudar isso que eu acho que vai fazer diferença. Então, sobre o conteúdo, infelizmente é isso, veremos como ficará em breve com Galeão e Kraken, mas eu acredito que não motive muito, né, os novos jogadores a entrarem, querer ir para o mar, porque como eu comentei, o cara ele depende ali de estar no time, que vai fazer uma rotação, vai matar tudo, vai entregar, fica uma coisa que tira o dinamismo do jogo. Então essa é a minha opinião, reforço muito para vocês, tomem cuidado, não vão no efeito manada, não vão vendendo seus itens por preço de banana, olhe como estão as coisas, tome decisões inteligentes, beleza pessoal? Então, queria agradecer todo mundo mais uma vez, 2.500 inscritos, vamos para cima, vamos manter informação, desculpa pelo vídeo sem muita edição, mas era para trazer o papo reto aqui para vocês e poder analisar essa situação. Agradeço de coração a todos, um excelente domingo e vamos para cima essa semana, rapaziada. Um abraço.